Olá galera, hoje eu irei falar de relatos de linces matando lobos, espero que goste. Em Bielorrússia foi feito muitos estudos sobre a interação de ambos. Nunca foi visto nenhum registro de lobo matando linces. Porém, encontramos vários filhotes de lobo de várias idades e lobas grávidas mortas pelo lince. Os lobos mortos foram 8 filhotes de lobo de 2 a 11 meses de idade, e 2 lobas fêmeas grávidas que foram mortas por lince segundo o estudo de 1997 a 2015. É também teve outra loba que foi morta por lince em maio de 2017. É também teve um lobo macho adulto provavelmente morreu sendo ferido após uma luta com um lince macho em abril de 2017. Pelo menos na Bielorrússia, os linces, em primeiro lugar, os machos adultos suprimem a reprodução dos lobos, matando frequentemente filhotes e fêmeas grávidas. Isso, por sua vez, afeta a dinâmica da população de lobos, às vezes, de forma bastante intensa. Hoje em dia, eu e meus colaboradores da Winalibok temos provas suficientes para confirmar isso. Veja, aqui temos algumas imagens de linces invadindo tocas de lobos. E temos um relato de um lince que se aproxima de uma árvore morta, e lá tinha uma matilha de 4 lobos. As orelhas deles ficaram abertas, o que mostra um claro sinal de medo. Muitas pessoas acham difícil acreditar que os linces podem matar lobos saudáveis. De fato, mesmo um grande lince adulto macho se exporia ao sério risco de ser morto se tentasse lutar com uma matilha de lobos. Na verdade, um lince nunca atacará uma matilha de lobos. No entanto, os lobos nem sempre estão em matilhas. Eles vivem em matilhas na estação fria, do final de setembro até meados de abril, e mesmo assim muitos lobos andam sozinhos. Na estação quente, de meados de abril até o final de setembro, os lobos que andam sozinhos são mais comuns do que os lobos que vivem em pequenos grupos. Pouco antes da toca e 10 a 20 dias após o parto, os lobos pais estão sozinhos na maior parte do tempo, a mãe está na toca, o pai forrageia. As lobas nas últimas décadas de gravidez são desajeitadas e quando seus machos estão forrageando elas são muito vulneráveis. A maioria dos filhotes de um ano expulsos do novo local de criação por seus pais caminham sozinhos, mesmo que haja vários deles. Filhotes do ano são outra categoria de lobos vulneráveis. Eles ficam sozinhos dos 15 a 20 dias de idade até começarem a se mudar com os pais, ou seja, de meados de maio a meados de setembro. Durante esses meses, os filhotes de lobo podem ser facilmente mortos pelos linces. Além disso, nos convencemos de que um lince adulto, especialmente um grande macho, pode vencer uma luta de qualquer lobo solitário. Fotocumentamos uma luta entre um lince macho não muito grande e bastante velho, com mais de 8 anos, e um lobo macho adulto, não pequeno. Conclusão geral. Para mim isso se trata de artigo científico e bastante confiável. Possui até algumas fotos. Porém existe diversas variáveis para isso acontecer. Devemos lembrar que o lobo da Bielorrússia é bem menor que o lobo cinzento do Vale Mackenzie. O lobo da Bielorrússia possui tamanho semelhante com o lince. E também na maioria dos relatos eram lobos filhotes ou lobas fêmeas grávidas, que são bastante desajeitadas. Lobos machos adultos já morreram em lutas territoriais por linces. Porém o lince apenas mata lobos filhotes ou fêmeas grávidas. Lobos adultos não são mortos, porém, às vezes pode acontecer brigas territoriais entre linces e lobos machos. E também os lobos parecem sentir medo dos linces. Para mim é uma fonte bem confiável, porém há diversas variáveis para isso. Porém, se trata de realidade.